se estando lá, não perca o foco. Amém. A nossa vida, assim, né? Geralmente o ser humano é movido pelos sonhos, pelos objetivos, né? Que a gente tem. E aí, geralmente, ah, Senhor, eu quero passar um concurso, me abre uma nova porta de emprego, eu quero casamento. E assim a gente vai, né? Correndo, orando, pedindo. E clamando ao Senhor para que, né, nos ajude a conquistar esses objetivos que movem a nossa vida. E geralmente o que acontece depois que, pela graça de Deus, nós recebemos esse presente, né? Geralmente nós inicialmente ficamos eufóricos, felizes, ah, Senhor, obrigada, tal. Mas aí logo após vem aquela zona de conforto, né? A gente já quase não ora mais. E aí continuamos ali naquela mesmice. E aí o que acontece? De uma hora para outra nós perdemos o foco. O foco que antes estava em Deus, a gente começa a se envolver muito com esse presente que Ele nos deu, a gente um pouco que meio que se perde e perdemos o foco. E aí eu lembrei de uma das primeiras conversas que eu tive com a pastora logo que eu cheguei aqui na igreja. E ela me questionou algumas atitudes minhas no meu trabalho. E aí a primeira coisa que eu pensei foi, inclusive falei pra ela, falei pra ela, mas gente, eu orei antes de passar pelo concurso, eu sei que foi Deus que me permitiu estar ali, mas sim, foi Deus que me permitiu estar ali, mas também fui eu que escolhi que caminho levar ali dentro. Então fui eu com minhas próprias pernas que decidi o que eu ia fazer com esse presente que Deus tinha me dado. Que é o que acontece, sei lá, Deus te deu um casamento e aí você, daqui a pouco o negócio está desandando, você não sabe por quê e se pergunta, mas foi Deus que me deu isso, por que está desse jeito agora? E a culpa sim é nossa, foi Deus que te deu, foi, só que Ele colocou o presente na sua mão e você se perdeu no meio desse presente e aí você perdeu o foco. E aí lembra a Bíblia, lá em 1 Samuel eu encontrei um rei que também perdeu o foco. E aí, no caso, foi o rei Saul, né? Aí eu vou mais ou menos contar aqui a história dele para vocês, mas vamos analisar como é que foi acontecendo, como é que ele foi perdendo esse foco. E o final dele, todos nós sabemos, né? O reinado dele pereceu. Mas aí agora eu vou contar para vocês, né? Vamos estudar mais ou menos como é que isso aconteceu. O rei Saul, ele foi o primeiro rei do povo de Israel, foi aquela época que o povo de Israel queria, porque queria um rei, porque queria ser como os outros povos. E aí Samuel, o profeta Samuel, permitiu que o povo de Israel tivesse um rei, e esse primeiro rei, Deus falou para Samuel que ungisse o rei Saul. E aí Samuel ungiu Saul, e é que 1 Samuel 10, né, do versículo 5 ao versículo 8, no momento em que o profeta Samuel ungiu o rei Saul, ele foi profetizando, né, dizendo a ele o que ele deveria fazer. Samuel era a boca de Deus, né, para Saul. Então, assim, era a orientação dos céus que vinha para Saul, era através do profeta Samuel. Então ele disse, né, para Saul, que vá até Gibeá e lá ele encontraria profetas, né? E aí ele diz aqui: você encontrará um grupo de profetas que virão descendo do altar do monte, tocando liras, tamborins, flautas e harpas, e eles estarão profetizando. O Espírito do Senhor se apossará de você, e com eles você profetizará e será um novo homem. Assim que esses sinais se cumprirem, faça o que você achar melhor, pois Deus está com você. Vá na minha frente até Gilgal, depois eu irei também, para oferecer holocaustos e sacrifícios de comunhão. Mas você deve esperar por 7 dias, até que eu chegue e lhe diga o que fazer. E assim ocorreu. Realmente, quando Saul chegou a Gibeá, ele encontrou esse grupo de profetas. Aqui no versículo 10 ele diz, né, chegando a Gibeá, um grupo veio em sua direção, e o Espírito de Deus se apossou dele, e ele profetizou no meio deles. Então Saul estava assim com o Senhor, e a sua primeira, eu vou dividir em batalhas, tá? A primeira batalha que ele teve foi contra os amonitas, e Deus deu a vitória a ele, e ele reconheceu isso. Tanto é que lá no capítulo 11, no versículo 13, ele diz assim, né? Saul, porém, disse: hoje ninguém será morto, pois nesse dia o Senhor trouxe libertação a Israel.
Então ele estava seguindo no caminho do Senhor, ali junto com ele, e aí Deus deu discernimento a ele, né? Que eles tinham na época 3 mil soldados, ele falou, não, 2 mil ficam comigo e mais 1.000 vão ficar com Jonatas, né? É, que era o filho dele. E aí tudo corria bem. Porém, Jonatas, no local onde ele estava em Gilgal. Ali tinha um destacamento de filisteus. E aí Jonatas, sem perguntar para o pai, sem nada, resolveu atacar aquele destacamento de filisteus. Atacou e aí o que acontece? Trouxe o ódio de filisteus contra o povo de Israel, né? E aí começou aquela batalha e assim como o profeta tinha dito, ele, Saul, foi para Gilgal. Só que aí o que acontece? Quando ele chegou em Gilgal e quando os soldados de Saul viram aquela situação, eles pensaram, gente, não dou conta. E aí começaram a se esconder, tiveram muito medo. E aí o que acontece? Saul ficou ali esperando, porque ele sabia, o profeta Samuel tinha dito para ele, ó, aguarde por 7 dias e eu chegarei, né, farei sacrifícios ao Senhor e te mostrarei e te direi o que é necessário que faças. Só que aí o que aconteceu? Passaram-se os 7 dias. E aí Saul se desesperou. O que ele fez? Ah, não preciso esperar Samuel chegar, não. Eu não preciso saber o que ele tem para dizer. Na verdade, o que ele pensou foi, eu não preciso da orientação do Senhor, né? Porque Samuel era a boca de Deus para Saul. Então, na verdade, ele escolheu, ah, eu não preciso, né? Eu preciso da orientação do Senhor. Então, eu mesmo vou fazer esse sacrifício. Só que o que aconteceu? Quando ele terminou de fazer o sacrifício, Samuel apareceu. Samuel apareceu e o repreendeu. Disse para ele o quão tolo ele foi. Está aqui escrito, né? 1 Samuel, capítulo 13, versículo 3. Disse Samuel, você agiu como tolo, desobedecendo ao mandamento que o Senhor, o seu Deus, lhe deu. Se você tivesse obedecido, ele teria estabelecido para sempre o reinado sobre Israel, o seu reinado sobre Israel. Mas agora, o seu reinado não permanecerá. O Senhor procurou um homem segundo o seu coração e o designou líder de seu povo, pois você não obedeceu ao mandamento do Senhor. Aqui na Bíblia, diz que essa foi uma das primeiras repreensões que o profeta Samuel fez a Saul. Isso realmente ocorre. Às vezes Deus coloca na sua vida pessoas que vão lá, né, te perguntar, será, Dori, que você está realmente fazendo aquilo que Deus quer? Será que realmente você está no centro da vontade de Deus? Será? E a gente às vezes, porque assim, essa notícia nem sempre é boa. Olha só como é que Samuel falou para Saul, você foi um tolo. E geralmente não é bom escutar isso. Olha, você está no caminho errado. Olha, você está prestes a cair. Geralmente a gente não quer escutar isso. Mas, irmãos, atentem-se a isso. Porque aqui, Saul podia ter mudado a história dele. Só que Samuel falou e foi mesmo que nada. Por quê? Depois eu vou contar para vocês. Nessa mesma batalha, um pouco mais à frente, ele até tentou, porque Jonatas mais uma vez foi lá e atacou os destacamentos filisteus. Os filisteus ficaram meio que perdidos. E aí Saul ficou muito tenso, o que eu faço agora? E ele andava com um sacerdote, e ele pediu para o sacerdote, traga a arca de Deus, porque ele queria, né, um discernimento, dessa vez vou fazer certo, traga a arca de Deus, que eu quero um discernimento do Senhor. Só que aí começou aquele tumulto, aquela confusão, ele pensou, às vezes a resposta de Deus vai demorar mais que isso, então não quero mais a arca de Deus. Então, ele falou que, vou até ler para vocês, enquanto Saul falava com o sacerdote, o tumulto no acampamento filisteu ia crescendo cada vez mais. Então Saul disse ao sacerdote, não precisa trazer a arca. Mais uma vez ele não quis, ele desmereceu, né, o discernimento do Senhor. Ele não quis saber e achou que a opinião dele ou o que ele pensa valesse muito mais, né? E aí, gente, é isso, né? Uma vida sem Deus, uma vida sem o discernimento do Senhor, não tem jeito, né? É o declínio mesmo. O fim disso é o declínio. Porém, mais uma vez, Samuel, servindo como profeta do Senhor, foi lá falar com Saul e disse a ele, lá no capítulo 15, essa já é a terceira batalha, versículo 2. Assim diz o Senhor dos Exércitos, né? Castigarei os amalequitas pelo que fizeram a Israel, atacando-o quando saía do Egito.
agora vão, ataquem os amalequitas e consagrem ao Senhor para a destruição tudo o que lhes pertence, tudo o que lhes pertence. Não os poupem, matem homens, mulheres, crianças, recém-nascidos, bois, ovelhas, camelos e jumentos. Mais uma vez eu digo, não os poupem. Ok, Saul escutou, né, o que o profeta Samuel disse e foi. Só que o que ele fez? Mais uma vez ele achou que a opinião dele valesse muito mais. E aí o que ele fez? Chegou, atacou os amalequitas, porém, diz aqui o versículo 9, mas Saul e o exército pouparam a Agag, que era o rei dos amalequitas, o melhor das ovelhas e dos bois, os bezerros gordos e os cordeiros. Pouparam tudo que era bom, mas tudo que era desprezível e inútil, destruíram por completo. Nesse momento, o Senhor falou a Samuel: arrependo-me de ter posto Saul como rei, pois ele me abandonou e não seguiu as minhas instruções. Irmãos, Deus deu várias chances a Saul. Várias chances da saúde, mas ele sempre se... Na verdade, ele fez aquela troca, né? Ele colocou Deus, não era mais Deus da vida dele, né? Saul tornou-se o seu próprio rei de sua vida. Então, ele resolveu seguir pelo caminho que o coração dele desejava. E por isso, como diz aqui a palavra de Deus, o Senhor o rejeitou, porque ele o abandonou e não seguiu mais as instruções do Senhor. E aí, aqui é que vem o pior, uma coisa que mostra mesmo como Saul não tinha como centro da sua vida o Senhor. Nesse momento que o Senhor falou a Samuel que se arrependia por ter posto Saul como rei, Samuel orou a noite toda e de madrugada saiu ao encontro de Saul, né, e ia questioná-lo. E aí é que diz no versículo 12: de madrugada Samuel foi ao encontro do Senhor, ou de Saul, mas lhe disseram: Saul foi para Carmelo, onde ergueu um monumento em sua própria honra. Mais uma prova que Deus da vida dele era realmente ele mesmo, né? E aí, e o engraçado é que toda vez que Samuel ia questionar Saul, ele sempre colocava a culpa em alguém. Da primeira vez ele falou: não, é porque os soldados tiveram medo, então eu resolvi fazer o holocausto. Aqui ele falou: não, é porque eram tantos soldados, e aí os soldados resolveram que queriam ficar com as ovelhas, que aí eram tantos, eu tive medo e deixei. Mas não, na verdade sempre Saul colocou a vida deles, os desejos deles em primeiro lugar, né? E aí, e ele ainda disse a Samuel, né? Não, mas eu poupei os cordeiros, tudo, para oferecer em sacrifício ao Senhor. E Samuel assim respondeu a ele: acaso tem o Senhor tanto prazer em holocausto, em sacrifícios, quanto em que se obedeça a sua palavra? A obediência é melhor do que o sacrifício, e a submissão é melhor do que a gordura dos carneiros. Pois a rebeldia é como o pecado da feitiçaria, e a arrogância como o mal da idolatria. Assim como você rejeitou a palavra do Senhor, ele rejeitou você como rei. Irmãos, depois disso, Saul, nas suas vestes, pediu para Samuel: volta comigo, vamos lá, vamos comigo adorar o Senhor. E Samuel não quis, não foi mais, e abandonou a Saul. Aqui diz que Samuel só chegou a ver Saul mais uma vez depois, quando na sua morte. Então, irmãos, às vezes até Deus manda uma pessoa para que nos oriente, mas às vezes a pessoa se cansa de nos orientar, porque ela fala, insiste tantas vezes e a gente não dá ouvidos. E no final das contas, Samuel fez tudo que Deus tinha mandado ele fazer. Só que Saul não deu ouvidos. Quando ele resolveu se arrepender, já era tarde demais. E às vezes isso ocorre nas nossas vidas. Lá em Jeremias 17, diz assim: assim diz o Senhor: maldito é o homem que confia nos homens, que faz da humanidade mortal a sua força, mas cujo coração se afasta do Senhor. Assim como o Senhor tinha dito de Saul: Saul me abandonou, né? Aqui diz: maldito o homem que confia no homem. Ele será como um arbusto no deserto,
Não verá quando vier algum bem. Habitará nos lugares áridos do deserto, numa terra salgada, onde não vive ninguém. Irmãos, lógico que Deus quer agradar o nosso coração, nos dando, né, os nossos sonhos e tal, mas irmãos, se preocupem em não perder o foco, porque a partir do momento que a gente se envolve demais com aqueles presentes que o Senhor nos dá, às vezes a gente pode começar a perder o foco, porque quando a gente está na nossa zona de conforto, a gente tem mania de depor as armas, e aí está tudo tranquilo, e aí você começa a se envolver, as coisas do mundo começam a entrar na sua vida, você começa a perder seus princípios, e quando você pensa que não, você já está no fundo do poço. Atentem-se, porque Deus sabe disso, e por isso Ele sempre coloca uma pessoa na nossa vida para dizer: olha, presta atenção, você está saindo de foco. Então, irmãos, atentem-se a isso, para que o que aconteceu na vida de Saul não aconteça conosco. E para que esse seja, essa seja, na verdade, o nosso objetivo. Aqui diz em Jeremias o restante do capítulo: mas bendito é o homem cuja confiança está no Senhor, cuja confiança nele está. Ele será como a árvore plantada junto às águas e que estende as suas raízes para o ribeiro. Ele não temerá quando chegar o calor, porque as suas folhas estão sempre verdes, não ficará ansioso no ano da seca, nem deixará de dar fruto. Por quê? Porque a confiança dele está no Senhor. Ele sabe que é o Senhor quem vai prover tudo aquilo de que ele precisa. Então, irmãos, prestem atenção. Eu, nesse meu momento em que a pastora falou comigo, eu repensei tudo que eu fazia ali, né? No meu serviço, se eu realmente estava de acordo com o que Deus queria para minha vida, e eu vi que não. E resolvi mudar. Mas se eu não tivesse mudado, assim como diz a palavra de Deus, né, o meu final seria como Saul. Amém? Então a mensagem de hoje é essa: não percam o foco, tá? Amém. Glória a Deus. Senhor Jesus, obrigada, Pai, por essa oportunidade de, Senhor Jesus, de ter um recomeço com o Senhor, de ter uma nova chance, de poder, Senhor Jesus, mudar, Senhor Jesus, e realmente confiar em Ti de todo o coração, Pai. Eu te peço, Senhor Jesus, que o Senhor nos ajude, Senhor Jesus, na caminhada diária, Senhor. Nós sabemos que às vezes, Senhor Jesus, nós saímos do foco, Senhor Jesus, dando atenção às circunstâncias, Pai. Mas eu te peço, Senhor Jesus, que o Senhor possa nos ajudar, Senhor Jesus, a estar com os olhos fixados em Ti, Senhor. Para que o nosso final, Senhor Jesus, seja contigo, Senhor Jesus. Um final de vida eterna, Senhor Jesus, ao teu lado, Pai Santo, confiando, Senhor Jesus, que tudo, Senhor Jesus, está nas tuas mãos, Senhor Jesus, e que só a Ti, Senhor Jesus, pertence todas as nossas vidas, todos os nossos sonhos, consagrando todas as nossas vontades nas tuas mãos, Senhor Jesus. Obrigada, Pai, fica conosco, em nome de Jesus. Amém.